cênica, queria te convidar a ficar em pé. Vamos adorar a Deus com toda a alegria do nosso coração. Você já me amava antes de tudo, antes até mesmo de eu querer. Começou algo muito forte no meu coração.
luta que a igreja tem passado por todo o mundo. A sua igreja cresce porque você é um Deus vivo, você é um Deus que está reinando através das suas igrejas, Pai. Assim, muito obrigado por esse carinho. A sua presença é percebida e sentida nessa igreja, é sentida nas células. Entende? Como é bom servir um Deus que é tão puro, tão santo e tão irresistível, Senhor. Então, assim, Pai, assim, como igreja, Pai, a gente pede aqui para você, Senhor Jesus, que você possa ser o grande líder dessas células, que você possa estar acompanhando cada célula dessa. Assim, pedimos como igreja, assim, uma bênção especial sobre a liderança da Bianca, sobre a liderança do Humberto. Pedimos que você já prepare os próximos auxiliares. Quero pedir que você abençoe a casa desses hospedeiros, que abrem as casas dele para poder estar recebendo a sua igreja, Senhor. Assim, protege essas pessoas, Senhor. Encha eles de intrepidez, que a chama do coração deles seja sempre uma chama forte, Senhor. E, acima de tudo, quero pedir, Pai, pelos futuros líderes dessa igreja, as nossas crianças, que você possa estar acompanhando cada uma delas agora lá na aulinha delas, Senhor. E, assim, abençoe cada família, cada pai, cada mãe também. Em nome de Jesus, Senhor. Amém. Amém. As crianças, como eu disse, não vão ter o trabalhinho, que a gente está nessa época de verão em recesso, mas eu queria que a igreja toda agora louvasse a Deus pelo que a gente testemunhou aqui. Amém? Deus abençoe muito a vida e o ministério de vocês. Podem voltar para os seus lugares. Vamos ter mais um momento de louvor antes do homem da palavra. São momentos que Deus trata profundamente, mas profundamente, os nossos corações, com cada um de nós. Esse momento está se aproximando e por isso eu queria hoje falar um pouco a respeito disso para a gente, algo que é tão caro, tão precioso para a Igreja Oceânica. Daqui a pouco nós vamos ler um texto no Evangelho de Lucas, capítulo 5,
Mas antes disso, até mesmo de nós orarmos, eu queria perguntar se você sabe o nome da pessoa que está aí do seu lado. Se você não sabe o nome dela, pergunte o nome, se apresente. E se você já a conhece, fale uma coisa boa para ela. Que será o texto que leremos nessa noite. Lucas, capítulo 5, nesses versículos. Bora, o texto se encontra aqui no telão. Então o texto diz assim, você pode acompanhar pelo telão. As notícias a respeito dele, de Jesus, se espalhavam ainda mais, de forma que multidões vinham para ouvi-lo e para serem curadas de suas doenças. Mas Jesus retirava-se para lugares solitários e orava. Veja, gente, Jesus retirava-se para lugares solitários e orava. Jesus já havia acabado seu trabalho? Não, ele está no meio do seu ministério. Jesus ainda tinha coisas importantes a fazer, com certeza. O texto diz que multidões vinham para ouvi-lo para serem curadas de suas doenças. Ou seja, havia muita gente que queria ouvi-lo. Como costumamos dizer aqui na Oceânica, a mensagem de Jesus, a mensagem do Evangelho, ela traz embutida em si um enorme senso de urgência. Essa mensagem, ela é vital e, portanto, absolutamente urgente. Jesus precisava falar às multidões que a condenação ao inferno é algo terrível demais, que as pessoas precisavam sair desse caminho de perdição. Ele precisava falar às multidões sobre o caminho para o céu. Ele precisava anunciar as boas novas da salvação. Tinha o hábito de deixar seus afazeres, de interromper por algum tempo a sua missão para se retirar, para se colocar na presença do Pai e restaurar as suas forças. Ele tanto se retirou sozinho para orar em diversas ocasiões e usufruir da intimidade com o Pai, quanto se afastou com seus discípulos em alguns momentos, se afastou das multidões para se renovar e estar com Deus. Guardem no coração o seguinte, Jesus tinha coisas de extrema importância e muito urgentes a serem feitas, mas ele considerava que retirar-se para orar e se colocar na presença de Deus era uma prioridade inegociável. Buscava Deus e orava. Gente, sinceramente, se isso era realmente necessário a Jesus ou não, não é o caso de nós discutirmos isso aqui agora. Mas uma coisa eu posso garantir a todos vocês. Jesus, assim como Deus, é o nosso modelo e devemos imitá-lo em tudo. Jesus é o nosso modelo e por isso devemos imitá-lo em tudo. Uma pergunta, por que fazemos retiros? Por que a Igreja Oceânica faz retiros? Qual a importância de um evento assim? Por que insistimos em conscientizar as pessoas, sobretudo os membros da igreja, a respeito do retiro, da importância de se envolverem, da importância de irem, da importância de participar? Considere o seguinte, promover um retiro como o nosso é um trabalho imenso. Eu afirmo a vocês, com toda certeza, mais de 300 pessoas trabalham intensamente, um trabalho duro, para que o retiro possa acontecer. Das igrejas ao redor do mundo, aqui na igreja, até os pastores pagam para si próprios e para suas famílias, para nós estarmos ali no retiro. Irmãos, então por que, diante disso,
tão trabalhoso e ninguém usufrui de lucro financeiro, por que fazer o retiro? Então vou responder com três pontos. Primeiro lugar, por que fazemos retiros? Então, porque os retiros são muito mais, são algo muito maior do que a simples aquisição de conhecimentos. Os retiros, eles são experiências transformadoras e profundamente impactantes. Por que que nós insistimos para que a igreja participe do retiro? Porque o retiro é mais do que você apenas ouvir uma palestra. Estão juntos, se relacionam, agem, reagem, se relacionar durante alguns dias de forma mais próxima com a família da fé, poder manter durante alguns dias o foco em buscar intimidade com Deus junto com seus irmãos. Irmãos, isso eu afirmo para vocês, não é comprável, mas marcará a sua vida para sempre. Você é capaz de imaginar o que seria de você, o que seria da sua família, o que seria do seu pai, da sua mãe, dos seus filhos, se você não tivesse Jesus, se não tivesse havido uma profunda e poderosa transformação na sua vida? Você consegue imaginar o que seria hoje a sua vida sem Jesus? O retiro nos lembra completamente, frequentemente, da mudança que o Senhor operou em nós. Segundo lugar, nós devemos ir ao retiro para nunca esquecermos que nossa estada nesse mundo é apenas temporária. Sabe, olha, se eu dissesse para você, vá para o retiro que lá é confortável, eu estaria enganando você, sendo completamente desonesto. Não, o retiro não é confortável como a sua casa. A cama do retiro não é confortável como a cama que você dorme todos os dias. O restaurante não é confortável como a sua sala de jantar em casa. Não, o banheiro que você vai usar, você vai ter que repartir com outros irmãos. Você não terá a privacidade que você tem na sua casa. Realmente, não é o conforto que você tem na sua casa. O povo de Israel deveria sair de suas casas, construir tendas com folhas de palmeira e habitar nelas por 7 dias. No ano passado, por essa mesma época, eu fiz uma mensagem para a igreja com esse título: A Festa das Cabanas e a Importância do Retiro Anual para a Igreja Oceânica. Nessa mensagem, eu pude explicar mais detalhadamente essa relação que a gente consegue ver de uma maneira muito clara através da Escritura Sagrada. Mas então, o que acontecia? O que acontecia? Qual a razão dessa festa e por que Deus determinou isso? Então havia duas festas específicas em relação à colheita. Uma primeira festa que celebrava o início da colheita, quando eles olhavam os campos e viam os campos prontos para que eles então colhessem o fruto, o resultado do seu trabalho. E quando a colheita já havia sido realizada, havia essa outra festa chamada de Festa das Cabanas ou Festa dos Tabernáculos. Clamando para Deus, ou declamando para Deus, nos fizeste para ti, e o nosso coração está inquieto enquanto não encontrar em ti descanso. Século IV, Agostinho de Hipona. Nos fizeste para ti, e o nosso coração está inquieto enquanto não encontrar em ti descanso. Estamos no século XXI, uma vida frenética. No entanto, irmãos, isso continua sendo verdade. O nosso coração continuará inquieto enquanto não encontrar descanso no Salvador. Então, se em eras passadas os cristãos tinham algumas dificuldades específicas, próprias do seu tempo, tais como, não sei se você já pensou nisso, cristãos do passado tinham uma imensa dificuldade
em conhecer as escrituras, em lê-las. Por quê? A imprensa só veio surgir no século XVI.